Meus amores, tudo bem? E aí, gostaram da festa ontem? Foi legal, né? Foi divertida. Agora nós estamos aqui, ó, no último dia de aula da semana. Hoje é sexta-feira! Eba! Amanhã é sábado, depois é domingo, é dia de folga, tá bom? Então vamos começar nosso dia? Ó, a Pró já falou para vocês que hoje é sexta. Então ontem foi quinta, depois da quinta vem a sexta. Se ontem foi quinta-feira, ó, foi dia 25, o último dia que tá pintado, ó. Aqui tá em branco que é o dia de hoje. Depois do 25, que número que vem? 20 e vamos contar lá do começo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hoje é sexta-feira, dia 26. Perfeito, ó. Amanhã tá vermelho, folga parou, depois domingo parou, ó. Tá acabando o mês, hein? Então vamos lá, ó. 26 do mês 6 de 2020. Número 1. Calendário. Calendário. Depois do número 1, que número que vem? Número 2. É hora da rotina. Depois do número 2 vem o número 3. O que teremos hoje? Atividade dos nomes. É uma atividade com os nomes de todas as crianças da sala, tá bom? Depois do número 3, a gente tem o número 4, momento da história. História. Depois do número 4 vem o número 5. O que que nós temos hoje? Uma aula que vocês adoram. Psicomotricidade. Curtiu, Fê, tá bom? E para finalizar o nosso dia, não, finalizar não, porque hoje tem lição de casa também. Número 6 é hora da surpresa. Nós vamos construir hoje um instrumento musical que chama xilofone. A Pro vai explicar para vocês um jeito super fácil de construir um xilofone, tá? E por último, para terminar o número 7, é a lição de casa, tá bom? Lição de casa. Porque é final de semana, é folga, mas a gente tem lição para fazer, né? É importante porque a gente precisa continuar aprendendo. Então vamos lá, ó. Primeira atividade. Calendário, a gente já fez. Depois do calendário vem o momento da rotina, que a gente também já fez. Agora, o número 3 é o momento dos nomes. Essa atividade precisa da ajuda das mamães. As mamães vão pegar uma folha que vocês tiverem aí e vão fazer uma tabela assim, ó, igual a minha. Vocês vão escrever nomes. Aí vocês vão colocar em cima, mamãe ou papai, maior, dois pontinhos. Menor, dois pontinhos. Iniciais iguais. Dois pontinhos, terminam iguais. Depois que vocês fizerem isso, é hora das crianças pegarem lá no kit de materiais que a Pro mandou. Eu não mandei uma listinha que tem o nome de todos os amigos da sala, é uma lista igual a essa, só que pequenininha. Você vai pegar aquela listinha para você se basear, ou você pode dar pausa aí no vídeo e fazer por essa tabela grande da Pro aqui, que também dá. Então, qual é a primeira pergunta que tem aqui? Quem tem, olhando naquela placa, o maior nome da sala?
Então vocês vão olhar todos os nomes e vai ver qual nome tem mais letras. Vai ter nomes que são parecidos, vocês vão precisar contar para descobrir quem tem mais, quem tem menos. Quando vocês descobrirem a criança que tem um nome maior, vocês vão escrever o nome da criança aqui. Vocês vão copiar, vão olhar na lista e escrever. Depois de encontrar o maior nome, vocês vão encontrar o menor nome. Qual dessa lista aqui, qual é o amigo ou amiga que tem o menor nome, que vai menos letras? Vai fazer a mesma coisa, colocar aqui. Esses dois são os mais difíceis. Vocês, porque aqui o primeiro diz: quem tem as iniciais iguais? Tem vários iguais, então vocês vão escrever vários nomes. Então nós vamos, você começa lá pelo primeiro. Arthur. Arthur começa com A. Tem mais algum amigo que começa com A? Ó, não. Qual é o próximo nome? Henrico. Tem mais alguém que começa com E? Olha aqui, Enzo. Então você vai pegar o nome Henrico e o nome Enzo e vai copiar aqui, tá? Tem outros nomes também. Se vocês quiserem, pode fazer só alguns ou pode fazer todos, tá? Porque a gente tem mais, ó. A Larissa é igual de outra amiga. A Maria também, o Vinícius, os dois Vinícius, o Vitor. Então vocês vão descobrir as crianças que iniciam com a mesma letra e colocar aqui, tá bom? E para terminar, as crianças que têm a última letra do nome igual. Qual é a última? Essa é a primeira, essa é a última. O Arthur termina com R. Tem mais alguém que termina com R? Ó. Encontrei Vitor. A última do Vitor e a última do Arthur é o R. Então vocês vão colocar o nome dos dois aqui. E de outras crianças também, ó. Henrico, Gustavo, Larissa, Lorena. Olha quantos iguais, tá? Então vocês vão prestar atenção na lista e o que vocês forem encontrando, vocês vão fazendo aqui, tá? Qualquer dúvida, vocês pedem ajuda para a mamãe, que a mamãe auxilia vocês. Combinado? Depois dessa atividade, é hora da história. A história de hoje é um outro conto modificado. Vocês já assistiram o Chapeuzinho Vermelho, Chapeuzinho Amarelo, Chapeuzinho Azul e hoje é só a verdadeira história do Chapeuzinho e hoje é Chapeuzinho Verde, tá bom? Vocês clicam lá numa história super legal, um conto modificado, como eu já tinha explicado para vocês. Quando pega um conto que já existe, e escreve e cria ele de forma diferente, tá? Por isso que chama modificado, mudou o conto. Depois é a aula do Tio Fê, psicomotricidade. Vocês clicam lá no link, ou agora, ou mais tarde, a hora que vocês quiserem, tá bom? Vocês ficam à vontade. Depois da aula do Tio Fê, que é o momento número 5, nós temos o momento número 6. Só que eu, antes de explicar os seis para vocês com a surpresa, eu vou pular e vou explicar a lição. Porque aí depois eu volto e já mostro o xilofone para a gente terminar o dia, tá? A lição de casa hoje é a número 2. Ó, como que eu faço o número 2, ó. Procura lá no kit de materiais de vocês a lição de casa com esse número, ó. É essa daqui, que tem um livro na frente. Essa é uma lição que diz assim: já que você levou o livro do Clube do Leitor para casa, faça um desenho da história. Como vocês não estão levando o livro, que a gente não está na escola, que a Prono mandou uma história hoje para vocês, que chama o Chapeuzinho Verde, então vocês vão escrever aqui o nome da história, Chapeuzinho Verde, assistir a história e escolher o momento que vocês mais gostaram da história para desenhar aqui, tá bom? Então, vocês vão fazer o desenho da história de hoje com a Chapeuzinho Verde. Aí, para finalizar o nosso dia, nosso momento surpresa, é a confecção do nosso instrumento musical que chama xilofone. Quem aí conhece um xilofone? Quem já viu um xilofone? Então, eu vou falar o seguinte, ó. Eu preciso que vocês peguem 4 copos de vidro com a ajuda da mamãe, com água em cada um deles, cada um com água de um jeito, um bem cheio, um pela metade, um pouquinho e o outro vazio. E um lápis, tá? Então vocês vão separando o material de vocês, eu vou separar o meu aqui, daqui a pouco eu volto com o meu xilofone pra gente tocar junto, tá?
Até daqui a pouco. Pronto, amigos, ó, já peguei os meus. Como são os copos estão de vidros, vocês não podem fazer sozinhos, tem que fazer com a ajuda da mamãe, numa mesa com segurança, tá bom? Então, ó, que a Pro pegou. Peguei um copo, quatro copos iguais, ó. Um, eu não coloquei água nenhuma, ó. Esse aqui, eu coloquei só um pouquinho de água, tá vendo onde tá a água? Esse aqui, eu coloquei na metade do copo. E esse aqui, eu enchi o copo de água, ó. Até em cima. Por quê? Vocês vão perceber que como os copos estão com a quantidade diferente de água, eles fazem um som diferente. Eles vibram de forma diferente, porque tem uns que estão cheios, então outros que estão vazios. Então, ó, escuta o som que faz o copo vazio. Agora o copo cheião. É igual? Perceba a diferença, ó. Então, vocês criam aí, ficam brincando com o instrumento musical, ó. Olha que simples. Usando copo e um lápis, a gente construiu um instrumento musical super legal, né? Então, vocês ficam percebendo o som, brincando e fazendo a música de vocês, tá? Vocês ficam aí, eu fico aqui. Bom final de semana, até segunda, até segunda. Vê se descansa, não sai de casa. Usa a máscara, come direito, lava as mãos, faça a lição, brinque bastante, curte a família e até segunda que vem. Tchau, meus amores, saudade de vocês.